Estou ordenando que fiques parado. Il y a de l'animation là-bas. Eh bien, que se passe-t-il encore? Andei pesquisando. Um culto antigo. Bem aqui. Está tudo ali na mesa. Besoin d'être la voisine.
um novo iniciado. Vamos usar o cálice que roubaste no ritual de hoje à noite. Entra. Bem-vindo ao culto de Baphomet. Nós, irmãos de Baphomet, nós dedicamos a vida de nossa amada irmã, Shana, à glória e ao poder da sabedoria de Baphomet. Nos juntamos em gratidão a ti, Jane, pela tua bravura. Entrego isto, meu corpo, pelo bem de minhas irmãs e irmãos em Baphomet. Honramos teu sacrifício.